pela característica do local, uma área urbana, com marginais, muitos marginais, fortemente armados, com armas de alta energia, que é uma arma de penetração, tem fuzil ali, que se der um tiro, ele vaza 4, 5 apartamentos. Nossas guarnições também estavam armadas de fuzil. Essa guarnição que trocou tiro, pelo menos deu o primeiro combate ali no momento da ação, eles também estavam com fuzil. Só que eles sabem também que qualquer ação desastrosa ali vai provocar morte de civis, né? Pode provocar morte de policiais militares e pode provocar morte, inclusive, das pessoas que foram feitas reféns ali. Então, na verdade, a gente tem todo um protocolo de atuação que, nesses casos, em atividade urbana, a gente faz só a contenção do local e a gente prioriza os cercos e bloqueios. Então, são uma série de situações que, às vezes, as pessoas não entendem, né? Falam, ah, por que a polícia militar não chega, não aborda, não teve um confronto? Se a gente tivesse travado um confronto, cercado eles ali na zona urbana e travado um confronto, pessoas inocentes iam morrer, com certeza. Pessoas iam morrer dormindo com tiro de fuzil, porque só tinha fuzil. Então, assim, o tiro de fuzil, e o marginal, ele não tem compromisso, né? A gente tem compromisso. Nós temos compromisso em preservar a vida das pessoas, né? A gente está aqui em Pouso Alegre, a gente quer realmente o bem. E se tem um fato positivo nessa ação, que nós não tivemos nenhuma vítima, né? Nem do lado, nem os civis que foram feitos reféns, nem moradores que estavam por perto, porque ali, do lado da caixa, tem um hotel, uma pousada, você tem um prédio residencial logo atrás da caixa, você tem várias residências no entorno, e isso é um fator de preocupação, porque um tiro de fuzil, ele atravessa a parede. Dependendo da parede, ele atravessa 3, 4 paredes, né, e mata pessoas dormindo. Bala perdida é uma coisa séria, né? Basta olhar os noticiários no Rio de Janeiro. Então, essa era a nossa preocupação, de não fazer vítimas, né, pessoas inocentes. Isso aí foi o fato positivo de todo esse fato, essa ação aí.